Oi, rapaziada, salve, salve, como? Esse primeiro show dá um quilo e São Gonçalo, tá ligado? Dia 24, Espaço São Jorge, Batalha do Tanque, cola geral que o bagulho vai ficar neurótico, frenético, gostosinho, tá ligado? Um quilo na linha de frente, mano. Tem. Um quilo que sobe e nunca vai cair. Se ilude não, pra quem quer ir, Bob, nós tá nem aí. Surfando hype, tiozão, yeah. Só penso na minha grana e na seleção da mina semanal, yeah.